He said one day you leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me. O programa em Foco está aqui na inauguração da House Marcos Silva e ao meu lado a nossa querida Glorinha está aqui prestigiando também hoje essa inauguração maravilhosa. Que delícia ter você aqui! Nossa, a gente tava precisando, né, Kézia? Tava com saudade, Tava com saudade de aglomerar, gente. Mas eu fico muito feliz pelo Marcos Silva. Ele é um cara muito batalhador, ele merece. É um guerreiro. Desejo muito sucesso para ele. E sabe aquele buffet gostoso do Marcos Silva que a gente já conhece? Agora a gente pode degustar aqui no House Marcos Silva, né? É verdade. Agora ele uniu o útil ao agradável, né? Que além de você vir poder atender as noivas aqui no, na casa do Marcos Silva, você vai degustar aquelas delícias que só o Marcos Silva sabe fazer. Agora a gente conversa com a Thaisa Flergin, também prestigiando hoje aí a inauguração do House Marcos Silva. O que você tá achando? Então, como sempre, o Marcos Silva vem com surpresa, né? Em plena pandemia, consegui reunir essa galera massa. Tá de parabéns. E aquela comida gostosa, aqueles queijos maravilhosos que só ele tem, né? Aqueles queijos que só encontro no empório do Marcos. O Marcos é um grande empreendedor. Em ano de pandemia, 2020, um cenário muito delicado para nós, profissionais de eventos. E ele sempre empreendendo. Uma loja linda, sucesso ao Marcos. Claísa Deirol também participando desse super evento. Ela que entende muito de evento, há anos trabalhando no meio. O que está achando dessa super novidade, né? House Marcos Silva. Olha, o Marcos, ele já tem, oferece serviço, comida gostosa. Agora, de encher os olhos. O empório dele aqui, gente, é sensacional. Variedade de queijo. E essa festa maravilhosa aqui esperando a gente. Gente, olha só que delícia. Vou conversar agora com a Isabelle. Ela que é aqui do QG. Eu sou apaixonada, viu? No QG Pastéis. Gosto muito da comida. Agora, ela tá de vizinho novo, né? Que é o House Marcos Silva. O que você tá achando dessa novidade? Nós estamos adorando. Eu, como lojista e como todos os outros aqui, desde que ele entrou aqui, que ele desceu, que ele montou a loja, tá todo mundo adorando. Porque cada dia ele inventa uma coisa e bota para esse shopping para bombar e a gente como lojista tá adorando. Gente, a consultora de imagem Roseli tá aqui prestigiando. Chegou do Rio agora, direto aqui pro evento do Marcos. O que tá achando? Tô adorando, tudo de um gosto. Foi um convite que eu recebi e cheguei aqui, fiquei encantada com a loja. É assim, queijos finos, né? Vinhos. É para quem realmente sabe degustar e gosta, né, desse tipo de coisa. Então, assim, é o que há de melhor. Pode vir que você vai encontrar tudo de bom aqui, uma degustação maravilhosa, um show excelente. Gente, olha, eu tô com a Malu, essa maravilhosa aqui da Casa Max, também prestigiando o evento aqui do chefe Marcos Silva. O que tá achando desse vizinho? É maravilhoso. Depois que ele chegou, tudo mudou. Já é incrível a luz que ele tem. E a gente está super feliz com ele aqui do nosso lado. A gente já conhece. Tive o prazer de trabalhar inúmeras vezes com o Marcos. E recomendo muito. Um evento maravilhoso. E que enche a gente também de esperança, né? Com a retomada aí gradual dos eventos aqui na cidade. Tem celebridade da área hoje aqui, gente. Renato Jaime, DJ. Bem conceituado na área. Hoje está aqui também. Prestigiando House, Marcos Silva, o que você tá achando? Eu tô achando o máximo. O Marcos é um querido, a gente já se esbarra há muitos anos nas festas e a gente tem que prestigiar o que é bom. E além de ser um excelente profissional nos eventos, é um empreendedor, né? Porque nessa época de pandemia, a gente vê quando um verdadeiro empreendedor, ele aparece, né? É no meio de momentos dessa magnitude que a gente está vivendo. E o Marcos é isso, é um querido. Gente, que festa linda! Agora a gente tem a honra de conversar com o nosso querido chefe Marcos Silva. Ele que já é sucesso em Goiânia, né? Já tem uma credibilidade no estado de Goiás incrível. Agora tem House Marcos Silva.
Ai, que felicidade. Obrigado, um prazer receber você, receber sua equipe, receber todas essas pessoas. Eu tô numa felicidade que não cabe no meu peito. Muito feliz de vocês terem vindo aqui prestigiar minha casa, minha nova casa. Não, e você está sendo muito prestigiado, né? Realmente aqui dentro dos limites que nos foi colocado, a casa está super bem frequentada e o pessoal está mega feliz com essa novidade. Inclusive seus vizinhos, hein? É verdade. Ah, eles estão gostando? Muito! Gente, foi tudo preparado com muito carinho. Tudo que tem dentro da casa foi pensado. É aquele negócio, é fazer a minha gastronomia chegar à sua mesa, chegar à mesa das pessoas que vêm aqui. É aquela frase clichê, mas que marca a minha vida. É direto da minha casa para a sua casa, né? Não, gente, e quem conhece a gastronomia de Marcos Silva apaixona. Eu sou fã e ele sabe, tanto é que na abertura do meu programa tem Marcos Silva lá. E é com muito carinho que a gente está aqui hoje. E eu quero que você deixe o endereço para o pessoal vir cá conhecer. Claro, gente. A gente fica aqui no Plaza Doro Shopping, no bairro Eldorado, em Goiânia. Kézia, é uma loja de presentes. Então você quer presentear alguém, uma data importante, quer levar alguma coisa da minha casa para sua casa, quer conhecer produtos novos, de qualidade, vem aqui todos os dias, das 10 horas da manhã até as 22 horas, no Plaza Doro. A gente vai ter muito carinho em atender todos vocês. Inclusive, teve aqui show ao vivo, DJ, muita gente bonita e uma saxofonista. O que é isso? Maravilhosa, Safira arrasa. Cadê Safira? Ela tá aqui? Ela tá por aí, gente. Ela tá atendendo o público. Lucas Chiari, Maxwell, enfim. São pessoas maravilhosas que já fazem parte da minha vida nos eventos e que agora a minha casa nova tá me dando a oportunidade de trazer eles pra cá. Então é isso, é mostrar o meu trabalho, é fazer aquilo que a gente ama, procurar sempre trabalhar direito, com excelência, porque os louros, né, vamos falar assim, as bênçãos de Deus vêm e a gente está aqui, a gente é prova disso. He said one day you leave this world behind, so live a life you will remember.